organização está de parabéns, porque conseguiu desenhar um trajeto aqui muito duro, mas bom. Sempre foi épica, já é a terceira edição cá de Maio. Ah, vai ser uma prova bastante dura, a Serra do Monte Junto se o dia. Estamos à espera de uma maratona bastante dura, mas o importante é chegarmos ao final e divertirmos-nos.